Bom dia pessoal, tudo bom? Espero que estejam todos bem. Essa daí é a nova Phaser 250, modelo 2016. Tá, a minha já tá beirando os 10 mil quilômetros aí. E vim falar um pouquinho pra vocês sobre ela, né? Moto muito boa, econômica. Não tenho assim nada pra dizer, né? Nenhuma ressalva a fazer. Só tenho elogios a essa moto. Botei um escapamentinho esportivo, né? Botei aquele kit iBooster que todo mundo fala. Não vai dar pra ver muito bem, tá um pouco sujo aqui embaixo. Aqui em Salvador é meio complicado, paralela à obra do metrô. E aí tá um barro só. Eu lavo essa moto quase todo dia, tá complicado. Mas enfim, botei aquele kitzinho iBooster. Vou ver algumas pessoas dizendo que porque a moto fica morrendo, que estraga isso, estraga aquilo. Não estragou nada, minha moto não tá morrendo. Não sei aí se deu algum porém na dos colegas aí, mas a minha tá tranquila. Também botei um filtrozinho esportivo, né? Olha, a moto tá bebendo um pouquinho mais, uma quantidade razoavelmente, né, a mais aí de combustível, porém ela tá andando aí, os 140 vai fácil. O máximo que eu consegui chegar com ela foi 151, né, na paralela aí. Mas tá aí, moto muito boa, né? Pretendo, nunca tinha tido uma Yamaha, pretendo continuar comprando Yamaha. Só tive Honda até hoje, essa é a primeira Yamaha que eu tenho, tô com ela desde outubro. E não tenho nenhum ponto negativo a citar pra vocês aí. E é isso, né? Depois eu vou estar comprando a GoPro aí pra estar dando uma volta melhor pra vocês verem como é que é o trânsito aqui de Salvador, que é meio caótico, bem bizarro, bem diferente do Rio de Janeiro, né? Eu sou carioca, o trânsito é bem pior. E é isso. Espero que gostem do vídeo. Fiquem com Deus aí. E até a próxima. Tchau, tchau.